O objetivo do Comercial 2, né, que é a equipe comercial que vende para os clientes, que é onde você vai ter maior lucro e maior receita, é resgatar ex-clientes. O ex-cliente é aquele que não compra de você há um ano, há seis meses, depende do teu negócio. Como que você resgata esse ex-cliente? Através de... Em outra aula, eu falei que tem muito dinheiro naqueles naqueles não clientes, as pessoas que não compraram de você, mas existe muito dinheiro também naqueles clientes que já compraram de você mas deixaram de comprar de você, que a gente chama que é o ex-cliente. existe um funil de vendas para o não cliente, existe um funil de vendas para o um ex- cliente para trazer de volta essa pessoa que já teve contato com você. O não cliente ele teve contato mas ele não comprou. O ex-cliente ele já comprou de você. Então, o teu objetivo, o objetivo do Comercial 2, né, que é a equipe comercial que vende para os clientes, que é onde você vai ter maior lucro e maior receita, é resgatar ex-clientes. O ex-cliente é aquele que não compra de você há um ano, há seis meses, depende do teu negócio. Como que você resgata esse ex-cliente? Através de brinde, a melhor maneira. Você vai entrar em contato com seus ex-clientes, vai pegar toda a tua base. Existe uma... Uma maneira de você de você classificar sua base que chama RFV. O que significa isso? Recência, frequência, valor. O que significa recência, frequência, valor? Recência é o quão recente foi a última compra desse cliente aqui. Qual foi a frequência que ele veio comprando da gente nos últimos dois, três, quatro, cinco anos? E qual foi o valor que ele deixou na empresa? O lucro, quanto de dinheiro que ele deixou na empresa. Bom, quando você olha para o RFV, você vai descobrir que tem cliente que a recência dele foi há dois anos atrás. Foi há um ano atrás, o que você tem que fazer? Recuperá-lo. Como é que você recupera? Você entra em contato com ele e você fala o seguinte: ex-cliente, olá, ex-cliente fulano de tal. É, eu, a gente, você foi cliente nosso aqui, faz um ano que você não compra, e a gente está com uma campanha de brinde para o nosso os nossos clientes aqui da, da empresa. E, é, e a gente escolheu você, por motivo X, Y Z, para dar um desses brindes. Então eu gostaria de saber, o brinde é tal, eu gostaria de saber se você quer esse brinde ou não, ou se eu passo esse brinde, você não tem que pagar nada, a gente vai enviar para você, você só tem que falar qual deles que você quer, porque a gente tem várias variações aqui desses brindes, desse brinde. O que, que é isso? É um MAC MAC, motivo para abrir conversa. Você tem que ter muitos. Você tem que ter uma lista de MACs, motivo para abrir conversa. E daí você vai. Você vai. É, você vai entrar em contato com esse ex-cliente, você vai oferecer o brinde, brinde todo mundo gosta, provavelmente ele vai falar, ou pelo menos aí uns 40%, 50%, ou talvez, vamos botar entre 30% e 60%, vai, é, entre 30% e 60%. Vai falar, sim, eu quero esse brinde, o que, é que eu tenho que fazer? E daí você abriu, você acabou de criar o um motivo para abrir conversa, acabou de criar o MAC. E com isso, você você fala para ele, olha, a gente tem aqui três. Categorias, o vermelho, o azul e o verde. Agora você já está conversando com ele. Uma vez que você converse com ele, você já está conversando e você pode abrir uma conversa de vendas. Que é, mas me fala um pouquinho, você você tem, por exemplo, tal problema? Ou então esse brinde aqui vai resolver que problema seu? Daí ele vai começar a contar os desafios que ele tem, dependendo do produto, lógico. Quando você tem produto ou serviço, dependendo do produto, não dá, você vende chiclete, vende bala. Isso aí não cabe, tá? não, não faz sentido. Mas se você é um serviço high-ticket, se você é um produto que tem uma venda mais complexa, daí é, você vai conversar com o seu cliente para entender o problema dele e aí você oferecer o produto que mais resolve o desafio que ele tem. Só que você acabou de abrir um MAC, você trouxe o ex-cliente de volta. Trouxe o ex-cliente de volta, agora você pode fazer perguntas, esse né? Situação, problema, implicação, necessidade, solução. Eu, eu explico isso aqui em alguma outra aula e você você com isso entende onde está o novo desafio dele para você encaixar uma venda porque você viu uma brecha você viu uma oportunidade de vendas ali e daí você encaixa uma outra venda ali um outro produto pode acreditar que um percentual razoável dos seus ex-clientes Vão voltar a comprar de você. E é um dinheiro que está parado na mesa. A gente fala de deixando dinheiro na mesa. Né? O não cliente, com o não cliente, você deixa dinheiro na mesa. E com o ex-cliente também você deixa muito dinheiro na mesa. O que você tem que fazer? Você tem que resgatar, entender o problema que ele tem agora e encaixar uma nova venda, uma vez que você veja uma brecha, uma oportunidade de ajudá-lo em mais algum ponto com seus produtos ou serviços. Ok? Seu gostou desse conteúdo? Segue o canal, curte o vídeo, etc. Bota no gostei. Se você estiver no Instagram, segue meu perfil aqui, que a gente tem muito conteúdo para ajudar a sua empresa a vender mais, aplicando um método aprovado, testado, validado e que dá muito resultado. Ok? Então é isso aí. Abraço e até a nossa próxima aula.